Agora eu estou em Trancoso. Uma delícia aqui. Estrela d'Água, um hotel maravilhoso. Super bonito. Delícia aqui. Lindo. Tá até rolando uma produção aqui. Vamos ver o que tá acontecendo. Viu? O que vocês estão filmando hoje? Fotografando? Não, nós estamos fazendo uma campanha. Ah, certo. Tudo bom? Fazendo uma campanha. Qual a campanha que vocês vão fazer? Certo? Ah, claro. Vai fazer a campanha da Dudalina aqui no posto.